Nas últimas semanas, muito especulou sobre a possibilidade do Fallen se transferir para FaZe Clan. Mas será que isso é realmente possível? Sim, e eu vou provar para vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, galera, hoje iremos falar sobre uma especulação que eu tentarei provar para vocês que há um fundo de verdade. Sim, rapaziada, o Fallen pode se transferir para a FaZe Clan em um futuro não tão distante. E são diversos motivos que levaram algumas pessoas a pensar nisso. Eu irei apresentar um por um. Eu tenho certeza absoluta que no final do vídeo vocês irão concordar comigo e acharão a mesma coisa. Que sim, o Fallen pode se juntar ao Coldzera e jogar nos próximos meses pela equipe da FaZe Clan. Antes de começar a falar sobre esse assunto, eu quero soltar aquele sorteio padrão de sempre que eu faço em todos os vídeos. No vídeo de hoje, eu estarei sorteando 3 skins de agentes, 2 doutores Romanov e 1 agente Ava. São os agentes mais caros do CSGO, e caso você queira participar do sorteio e quem sabe ganhar uma dessas skins de agentes, basta deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print da tela e enviar essa print pra mim lá no Instagram, @cachorro1337. Essa print também pode ser tirada do celular. O que importa é que você me prove que deixou o like no vídeo e que também está inscrito no canal. Eu também quero que você faça um comentário dizendo a sua opinião sobre esse possível rumor do Fallen estar arrumando as malas para ir jogar na FaZe Clan. Eu quero a sua opinião também. Hoje, além de dar a minha opinião, eu vou apresentar diversos fatos que me levam a acreditar nessa possibilidade. Rapaziada, a MIBR hoje vive o seu pior momento da história. O time que até 2017 estava em primeiro lugar no ranking da HLTV, hoje amarga a 22ª colocação. Essa queda da MIBR é impressionante. Desde quando trocaram a tag SK Gaming para MIBR, nada deu certo. Eles trocaram jogadores, jogadores que foram trocados anteriormente voltaram e nada parece resolver. Então acho que vocês lembram quando a Immortals com a tag MIBR contratou a antiga lineup da MIBR. O time era formado por Fallen, Fer, Coldzera, Boltz e Stewie. Depois eles tiraram Boltz, colocaram Taric e acredito eu que esse tenha sido o melhor momento da MIBR. Depois que eles decidiram remover os gringos, deixando o time com apenas jogadores brasileiros, nada mais deu certo. Assim que o Taco e o Phelps voltaram, ok, eles até conseguiram a 3ª e 4ª colocação no primeiro Major de 2019. Mas depois disso, os resultados continuaram negativos, tiraram o Phelps, colocaram o Lucas, o Cold saiu, chegou o KNG e o KNG deu muita esperança para os torcedores e mesmo assim, as coisas continuaram indo de mal a pior. Tiraram o Lucas, colocaram o Mayern, Sangue Novo, Mira Jovem. Porém, os resultados com o Mayern são os piores da história dessa tag lendária que todos nós torcemos muito. Algumas pessoas arriscam dizer que a MIBR está encaminhando para um desban ou então a separação da equipe. Afinal, trocas são feitas não só de jogadores, como de posições, de funções e nada dá certo. Caso vocês queiram, eu posso trazer um vídeo aqui no canal falando sobre o possível futuro de cada jogador da MIBR caso o time se desfaça. Hoje eu irei falar sobre o possível destino do Fallen, que pode se concluir mesmo que a equipe da MIBR em si não se desfaça. Vamos falar um pouco da FaZe Clan. Rapaziada, hoje a FaZe Clan é composta por Olaf Meister, Nico, Rain, Coldzera e Broke. É um time considerado bom, porém muito inconsistente. O Coldzera sim somou a equipe. Não só o Coldzera, como também o Broke, que pra quem não sabe, é uma jovem revelação. O mesmo esquema do Mayern. Mira jovem, famosa mira adolescente, sangue novo, e ele vem jogando muito bem. Porém, mesmo assim, a equipe da FaZe Clan é muito consistente. Depois da chegada do Coldzera, eles ganharam títulos, porém ao mesmo tempo, perderam partidas onde eram extremamente favoritos. E talvez, o motivo dessa inconsistência
persistência, seja a falta de um IGL. E ó, esse problema não é de hoje. Atualmente, o IGL do time é o Nico. E todo mundo sabe do poder de fogo que tem o Nico. Ele joga muito bem, é uma mira fortíssima. Porém, os próprios jogadores profissionais dizem que o jogador que assume a função de ser IGL, ele acaba comprometendo um pouco seu jogo. Afinal, ele fica muito preocupado em analisar o jogo, em estudar o jogo e passar, literalmente, a melhor call pro time e acaba não conseguindo focar tanto na sua jogabilidade. Então, talvez, o nível máximo do Nico, que todo mundo sabe que é muito alto, não está sendo atingido por conta desse motivo dele estar assumindo a responsabilidade de ser um IGL. E todo mundo sabe que o Fallen é um ótimo IGL, por muito tempo ele foi IGL e isso nunca afetou o seu poder de fogo. Além de que, rapaziada, o Fallen é um jogador extremamente experiente, tem um inglês perfeito, ou seja, a comunicação não seria um problema. Outro fato que coloca o Fallen como uma ótima opção para a FaZe Clan é que, pra quem não lembra, há pouco mais de um ano atrás, a FaZe Clan kickou o Kerrigan, que até então era o IGL do time, com o objetivo de ganhar poder de fogo. Porque por mais que o Kerrigan fosse um jogador extremamente inteligente, que cumpria muito bem a sua função de ser IGL, ele não tinha um poder de fogo tão alto, ele não era tão esquilado, ele não é tão esquilado como um Nico e um Coldzera, por exemplo. Porém, esse tiro acabou saindo pela culatra. Depois da saída do Kerrigan, a FaZe só caiu no ranking da HLTV, e hoje, o time que o Kerrigan joga ocupa a terceira posição, que é a Mouse Sport, que na época estava totalmente caída. O Kerrigan, junto com outros jogadores, subiram demais o nível de jogo da Mouse Sport, a colocaram novamente entre os melhores do mundo. O Fallen é um ótimo IGL, um IGL tão bom quanto, ou até melhor que o Kerrigan, e ele tem aquilo que a equipe da FaZe Clan não curtia no Kerrigan, que é o poder de fogo. O Fallen é um exímio AWP, é um jogador extremamente inteligente e, além disso tudo, ele é Alper de ofício. Hoje, o Broke é o cara que assumiu a AWP no time da FaZe, mas não é sua função principal. Antes do Broke, a FaZe possuía um Alper de ofício, eu tô falando do Guardian. Ele jogava muito com a AWP, depois que ele saiu, a Alp roda ali na mão do Cold, do Broke, às vezes do Olof, mas nenhum deles é Alper de ofício. O Fallen viria como IGL, ou seja, ele traria de volta aquilo que se perdeu com a saída do Kerrigan. Ele tem poder de fogo, ele é Alper de ofício, ou seja, ele também traria aquilo que se perdeu com a saída do Guardian. Ele tem entrosamento com Coldzera, com quem jogou por muitos anos. Comunicação, como já disse, não seria o problema. E no lugar de quem ele entraria? Obviamente, no lugar do Olof. É importante respeitar a história do Olofmeister. É um jogador lendário, ninguém discorda disso. Mas já não é mais aquele mesmo cara de 4 ou 5 anos atrás. Há bastante tempo, o Olof vem pesando no time da FaZe, tanto que, nos últimos 2 anos, ele, por problemas pessoais, se ausentou da equipe em alguns momentos, e esses momentos que a FaZe colocou um complete no lugar do Olof para disputar os campeonatos, ela foi muito bem, inclusive ganhou alguns. Tudo bem, o Fallen não está em sua melhor fase, mas acredito eu que ele ainda está no nível superior ao Olof, mesmo que a FaZe esteja na 8ª colocação e a MIBR na 25ª. E também, rapaziada, o Fallen, que não é bobo nem nada, ele vê que a MIBR caminha mais para o fim da equipe do que uma possível reerguida. Poucas pessoas têm esperança no time da MIBR hoje. Na minha opinião, a lane deveria ser trocada completamente, mantendo ali no máximo as peças, o Mayer e mais um. E o Fallen sabe disso. O Fallen, como qualquer outro jogador, não quer afundar junto com uma equipe. E ele vem dessa possibilidade de sair da 25ª colocação do ranking da HLTV, indo para um time que, mesmo ainda inconsistente, se mantém ali no top 10, um time onde tem um brasileiro, onde tem um colega que jogou com ele por muitos anos, não é uma má ideia pro verdadeiro. E eu até acho que seria uma boa. Pra MIBR, não sei se isso é bom, mas afinal, o que é bom para o MIBR hoje? Quem acompanha futebol, acho que lembra quando ano passado o comentarista Carlos Alberto disse que o Real Madrid não seria campeão da Série B do Brasileirão. Esse comentário virou motivo de piada. Levando isso para o CS, já não é piada, na verdade é bem sério, dizer que a MIBR jogando aqui no Brasil não ganharia nem o Clutch Circuit, nem o CBCS. Realmente já não é mais aquele mesmo time de antigamente, ou troca toda a equipe, ou o time continuará afundando. E eu não tô falando isso por achismo. Quem diz isso, os dados dizem isso. Mas vamos continuar torcendo. E aí, qual a sua opinião sobre o Fallen na FaZe Clan? Seria bom pro Fallen? Seria bom pra FaZe? Na minha opinião, sim, para os dois questionamentos. E você, o que acha? Lembrando, rapaziada, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias vídeo novo.
às 13 e às 19 horas. Se você gosta de um conteúdo top relacionado a CSGO e um conteúdo variado também, notícias, curiosidades, mundo das skins, gameplays, enfim, tudo relacionado a CSGO, você encontra com muita qualidade aqui no canal Cachorro1337. Então peço encarecidamente a sua inscrição, o seu like e, mais uma vez, que passe aqui todos os dias às 13 e às 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado para quem chegou até o final. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!